Vladimir, obrigada pelo convite. A minha parte da participação da BitConf é sempre a mais árida, né? Porque o meu assunto é chato. Meu assunto é regulamentação. Então, assim, obrigada. Essa é a minha quarta BitConf. Eu fico feliz de me chamar. Então, porque, assim, apesar do assunto ser chato, eu estou aqui de novo para falar sobre regulamentação. E para começar a falar sobre isso que eu vou falar hoje, que são as recomendações da IOSCO para as plataformas de negociação de ativos digitais, também conhecidas como exchanges, ou qualquer tipo de plataforma que negocie com cripto, que faça investimento em cripto, é que a gente está muito acostumado a falar de golpe, de pirâmide, e nem tudo que dá errado no mundo cripto é pirâmide. Isso é uma coisa muito importante a gente ter na cabeça. Tem algumas outras coisas que dão errado no mundo cripto também e que não são pirâmide. Estava vendo um outro colega comentando aqui e falando, não, porque você vê, às vezes, essas plataformas de investimento falando que todo investimento que dá é sempre positivo. Se você vê isso, desconfie, porque isso é pirâmide. Não, não é obrigatoriamente uma pirâmide. Quem dá um investimento positivo, por exemplo, todos os dias, pode estar fazendo alisamento de rendimento. E alisamento de rendimento, o que é? É guardar o rendimento positivo quando ele foi muito positivo, por exemplo, um dia que ele deu 10%, e no dia que ele deu menos 5%, O que a empresa faz? Como ela, ao invés de distribuir os 10% de lucro que deu num dia, ela distribui 5%. E ela guarda os 5% para o dia em que o rendimento deu menos 5%. Isso não é pirâmide. Isso é alisar rendimento. Pode fazer isso no mercado tradicional? Não. Mas isso não é pirâmide. Só não pode fazer isso no mercado tradicional, por quê? Porque houve uma regulamentação do mercado financeiro tradicional. Para quê? Para garantir um mercado mais eficiente, justo e equitativo para os investidores. Mas no mercado de cripto, não tem regulamentação para isso ainda. Então, as empresas fazem esse tipo de coisa. Mas não é pirâmide. Porque o que é pirâmide? Pirâmide é usar os valores dos novos entrantes para pagar a remuneração dos investidores. Isso é pirâmide. Então, alisar rendimento não é ser pirâmide. Então, eu acho muito importante as pessoas terem claro na cabeça de que nem tudo que dá errado no mundo cripto é a tal da pirâmide. Só que essas outras coisas do mundo cripto que também dão errado, muitas delas vêm da falta de regulamentação específica para essas empresas que estão em torno do mercado de cripto. Porque se a gente for analisar, o mundo cripto, ele nasceu para eliminar os intermediários. Só que quando a gente pensa nas exchanges, nessas empresas que trabalham com investimentos para te dar retorno, remuneração em cripto, o que essas empresas são? São intermediários. Intermediários para lidar com um ativo que nasceu para ser desintermediado. Olha que coisa mais incongruente. No mercado, para um ativo que nasceu para ser desintermediado, a gente continua confiando em empresas que servem como intermediários. E aí essas empresas que servem como intermediários para as pessoas entrarem no mundo cripto, porque elas ainda não estão no mundo cripto, elas estão com dinheiro fiat na mão, elas estão com real na mão, e elas querem entrar no mundo cripto. Eu adoro o discurso do Rossello, e a gente compactua de muitas ideias, mas tem uma das coisas que eu não concordo, é quando a gente fala em manter a privacidade, só que a gente não está ainda inteiramente no mundo cripto. Quando uma pessoa está no real e ela quer entrar no mundo cripto,
dá para falar que a gente está no mundo de Satoshi. A gente só está no mundo de Satoshi quando está todo mundo em cripto. Por quê? Porque daí a gente tem o blockchain que nos dá segurança. Mas quando uma pessoa está em real e ela quer entrar no mundo cripto e adquirir cripto, não existe ainda essa segurança do blockchain. Porque uma pessoa vai pagar para comprar cripto com real. Aí ela manda um doc. Aí a pessoa que está vendendo cripto entrega cripto através de uma transação imutável, irreversível. Enquanto que o doc da pessoa que paga em real pode ser cancelado no banco. Então, essa transação ela não é segura. Então, precisa de um intermediário de confiança para fazer isso. Quem é esse intermediário de confiança? A exchange. Um intermediário. Para uma tecnologia que nasceu para ser desintermediada. Não, mas esse cara ele não precisa ir de uma regulamentação, porque ele é um mercado novo. Ele precisa de liberdade para crescer. Só que ele faz custódia de ativos de terceiro. Então, infelizmente, a gente precisa falar de regulamentação. Porque tudo o que eu vi no mercado de cripto não regulado foi: vamos nos beneficiar da ausência de regulamentação para ganhar dinheiro enquanto for possível. Com práticas nem sempre ilegais, mas muitas vezes não honestas. Como alisar rendimento? Durante muito tempo no mercado financeiro tradicional, alisar rendimento era ok. Só que daí se percebeu que isso não era muito equânime. E aí se decidiu criar uma regra onde alisar rendimento não pode. Porque, vejam, o alisar rendimento, você não está prejudicando totalmente o cliente. Você só não está dando o rendimento que ele merecia na hora em que ele fazia direito. Por quê? Porque tem uma teoria no mercado financeiro tradicional que diz que o investidor ele não tem emocional suficiente para suportar grandes variações de rendimento. Um dia ele ganha 10%, no outro dia ele perde 10%. Então vamos dar 5% para ele sempre, e o dia em que for menos 10%, a gente paga os 5%. Então, o meu fundo de investimento de arbitragem de cripto nunca vai dar negativo. Significa que ele nunca deu negativo? Não. Significa só que o cara está alisando o rendimento. No mercado de cripto, pode. Não é regulado. Aí, o que que acontece? As pessoas falam é pirâmide. Não, não é pirâmide. Mas pirâmide é crime. Mas alisar rendimento em cripto não é. Então, vamos nos beneficiar. O mercado não é regulado. Aí eu falo, mas não pode, isso é feio. Emília, você está sendo mais realista que o rei. Eu vi muito isso de empresário no mercado de cripto, quando eu tentei trazer boas práticas ainda para um mercado não regulado. Você está sendo mais realista que o rei. Aí o que aconteceu? A IOSCO, que é a Organização Internacional das Comissões de Valores Mobiliários, ou seja, como se fosse a associação de todas as comissões de valor mobiliário do mundo, ela fez uma pesquisa e ela fez uma recomendação de como as plataformas digitais de negociação de cripto teria que agir, baseado no que ela recomenda e tem como regra para as plataformas de negociação dos ativos financeiros tradicionais. E é isso que eu quero mostrar para vocês um pouco. Bom, para quem não me conhece, meu nome é Emília Campos, eu sou advogada, tenho um escritório de advocacia especializado em direito digital. A gente trabalha bastante com cripto, com empresas de cripto. Escrevi um livro em 2018, Criptomoedas e Blockchain, o Direito no Mundo Digital. E dou aula junto com outras pessoas aqui, como a Solange, por exemplo, no MBA de Blockchain Development and Technologies da FIAP, aqui em São Paulo. No início do mercado de cripto, a gente teve algumas situações bem delicadas. A gente teve umas situações bem delicadas relacionadas
golpe, né? Vamos falar em golpe, lato sensu, e depois a gente determina que tipo de golpe foi esse. A MT Gox foi uma das primeiras corretoras, né, exchanges de cripto, a dizer que foi hackeada. 850 mil bitcoins sumiram da exchange. Na época, era aproximadamente 450 milhões. Depois, a gente passou a ter sucessivos casos. Isso foi muito ruim, não apenas para os usuários, né, para os investidores, mas também para o próprio mercado de cripto. Porque o mercado de cripto começou a sofrer no sentido de que não era um mercado seguro, já que ele estava causando prejuízo, né, para os usuários. Vejam que, apesar de todo mundo dizer que exchange não é carteira, a gente já ouviu aqui todo mundo dizendo que as pessoas têm dificuldade de fazer a própria custódia. E, por conta disso, elas delegam a custódia para um terceiro, no caso, as exchanges. E aí a gente gera um grande pote de mel. Uma determinada empresa que está na custódia de muitos valores em ativos criptográficos. E ela se torna, obviamente, um alvo de interesse para hackers, enfim. Só que, às vezes, nem sempre isso era verdade. Às vezes, você tinha empresários inescrupulosos que diziam que haviam sido hackeados, quando isso não era verdade. Como saber? Né? E isso aconteceu com a MT Gox. Até que ponto eles foram hackeados? Até que ponto eles desviaram recursos? Então, a ideia da IOSCO é criar regras para proteger os usuários e garantir que os mercados sejam justos, eficientes e transparentes para os usuários. Isso foi, então, a missão da IOSCO através desse relatório que ela terminou em fevereiro de 2017. A IOSCO não tem nada a ver com as recomendações do GAFI relacionadas à lavagem de dinheiro. Aqui o objetivo é outro. Quando a gente tem as questões de lavagem de dinheiro e financiamento ao terrorismo, está muito focado em ajudar os governos a resolver um problema que eles não conseguem resolver, que é da criminalidade. Então, como eles não conseguem resolver a questão da criminalidade, eles delegam para as empresas ajudá-los a evitar a lavagem de dinheiro do crime que eles não conseguiram resolver. Então, eu questiono muito, né, essa obrigatoriedade das empresas, porque uma coisa seria passar para as empresas um dever de colaborar para evitar a lavagem de dinheiro. Então, a gente tem uma diligência, olhar o tipo de cliente que a gente está atendendo, indícios sérios de lavagem de dinheiro. Mas, na verdade, o que é passado para as empresas hoje é quase uma obrigação investigativa. Hoje, num programa de compliance e anti-lavagem de dinheiro, você tem que examinar o cliente a fundo, virar ele do avesso e fazer uma investigação minuciosa para saber se ele não está tentando lavar dinheiro. Isso não é obrigação da empresa. Isso deveria ser uma obrigação do governo. Mas o fato é que, hoje, pela nossa legislação, a obrigação da empresa é quase uma obrigação acessória da polícia de descobrir lavadores de dinheiro. E todo mundo é considerado um grande lavador de dinheiro, até prova em contrário. Mas esse não é o objetivo da IOSCO. A IOSCO não está preocupada com isso, com KYC e AML. A IOSCO está preocupada com práticas para evitar o risco sistêmico. Ela tá preocupada com práticas para evitar, por exemplo, o alisamento de rendimento. Com isso que ela está preocupada. Então, não vamos confundir a questão de GAFI, que certamente o Brasil está acolhendo todas as recomendações do GAFI relacionadas à lavagem de dinheiro. Então, muito rapidamente, as exchanges brasileiras vão ter que incorporar isso. E se a gente for analisar o código de autorregulamentação hoje da AB Cripto, para as exchanges que aderiram à AB Cripto, hoje o código de autorregulamentação ele impõe uma aderência das exchanges que são associadas da AB Cripto às recomendações do GAFI sobre lavagem de dinheiro e financiamento ao terrorismo para as exchanges. Isso significa aplicar uma política de compliance e contra a lavagem de dinheiro bem restritiva. Tá? Igual a de banco. Ok?
Mas, na verdade, a IOSCO ela faz um pouco diferente, porque o objetivo dela, então, é garantir proteção dos investidores, garantir que os mercados sejam justos, transparentes e eficientes, e a redução do risco sistêmico. Então, vejam, o que é esse risco sistêmico? Risco sistêmico é o seguinte, a gente tem que evitar, de alguma forma, que a quebra de uma empresa acarrete uma quebra de várias empresas em sequência, com um prejuízo enorme de muitos investidores ao mesmo tempo. É isso que é o objetivo da IOSCO evitar. E, para isso, ela sugere a aplicação dos princípios e das metodologias que já são aplicados para o mercado de capitais em geral. Porque não tem muita diferença. Se a gente for olhar o que é um criptoativo, ele não deixa de ser um bem, um ativo que uma pessoa tem e que ela vai investir. Então, para a IOSCO, a aplicação das regras são muito parecidas. E naquilo que não é parecido, ela já deu umas sugestões de como aplicar para o mercado de criptoativo. Esses são os princípios. Cooperação, principalmente entre todos os países, porque a gente está falando de um mercado que é global. As plataformas digitais pretendem atender pessoas do mundo inteiro. Então, precisa ter cooperação, principalmente entre as autoridades desses países. Mercados secundários e outros, ou seja, tem que se observar os mercados secundários. Isso é importante. Intermediários de mercado, quem são os intermediários do mercado e qual a participação desses intermediários no mercado de cripto? Porque no mercado financeiro tradicional, costumam ter os assessores de investimento. No mercado de cripto, não. As pessoas direto vão lá na plataforma e fazem as suas aplicações. O quanto isso influencia no investidor, se ele está ciente do que ele está fazendo ou não. E compensação e liquidação. Se o método de compensação e liquidação de cripto nas plataformas deixa o investidor seguro daquilo que ele está fazendo. Esses são os princípios que a IOSCO entende que precisam ser observados. Cooperação. É exatamente o que eu já falei. As plataformas de cripto elas operam globalmente, ou pelo menos elas pretendem operar globalmente. Então, os países precisam cooperar entre si para poder saber o que está acontecendo. Numa operação, se uma autoridade precisa de uma informação, a outra autoridade tem que fornecer rapidamente. Então, essa cooperação é muito importante entre os países. Sistemas de negociação, bolsas de valores. Hoje, as exchanges trabalham no sistema de book, né? Esse sistema de book, ele é um tipo de bolsa. Isso tem que estar muito claro para os usuários, como ela funciona, o sistema de formação de preço. Eles têm que estar sujeitos a algum tipo de supervisão de alguém. Porque, senão, eles abrem muita margem para irregularidades. Front-running, que é uma fraude muito comum de ser praticada no mundo cripto. Spoofing. São práticas que, no mercado tradicional, já foram cortadas pela regulamentação. No mercado de cripto, elas ainda acontecem. Então, princípios e metodologias do mercado tradicional, se aplicados para o mercado de cripto, impediriam exatamente essas práticas. Em mercados não regulados de cripto em outros países, as próprias regras, termos de uso de exchanges, não permitem essas práticas. Se vocês entrarem, por exemplo, nos termos de uso de uma Binance, vocês vão ver que os termos de uso não permitem práticas como essa, spoofing, front-running. Só que, na verdade, no mercado tradicional, isso não é permitido pela própria legislação. Intermediários de mercado e compensação. Tem que ter padrões mínimos de entrada para esses intermediários de mercado. Quando a gente fala numa exchange, ela é um intermediário. Ela tem que ter um mínimo de requisitos para entrar no mercado. Um capital social mínimo. Ela tem que preencher requisitos de risco.
Se a gente for pensar numa empresa que faz investimento, por exemplo, vamos pensar numa empresa que faz arbitragem, que foi o exemplo que o colega que falou logo no início da tarde mencionou. Uma empresa que faz arbitragem. Vocês não consideram que uma empresa que faz arbitragem é importante ter uma gestão de risco sobre quais são as exchanges que ela está utilizando? Em quantas exchanges ela divide o portfólio de criptomoedas que ela está fazendo arbitragem? Qual é o critério que ela utiliza para escolher as exchanges onde ela vai fazer esses procedimentos? Tudo isso faz parte de uma análise de risco. E isso tem que ter algum critério para ser feito. Se não existe regulamentação, nenhuma empresa vai fazer isso com um critério específico. Ela vai fazer do jeito que ela quiser. Por quê? Porque não tem regra, não tem lei. E da experiência que eu vi, quando não tem uma regra, o empresário fala: vou fazer da forma que eu quero. Infelizmente, é isso que acontece. Então, precisa ter uma regra para que o intermediário siga um padrão e faça uma análise de risco baseada em alguma coisa, e não na cabeça dele. Até porque ele está lidando com recursos de terceiro. E uma exchange, mais do que gerenciar cripto só de terceiro, ela gerencia reais de terceiro também. Cripto está lá com ela, e ela tem que pôr em algum lugar. Ela põe metade numa cold wallet, ela põe alguma coisa numa hot wallet, porque ela tem que fazer as transações rapidamente, mas como que ela escolhe quanto ela vai deixar numa cold wallet? Quanto que ela vai deixar numa hot wallet? Porque isso também é análise de risco, concordam? Se ela deixa muito numa hot wallet, e se ela for hackeada, ela perde tudo. Se ela deixa pouco, ela vai ficar sem dinheiro para fazer transações rapidamente, sem ativos, sem criptoativos para fazer transações rapidamente. Então, ela demora para atender o cliente. Como é que faz essa análise de quanto eu tenho que ser rápido para atender o cliente ou quanto eu tenho que ser seguro para não estar sujeito a hackeamento? Isso tem que ter um padrão, tem que ter uma regra, porque senão o empresário vai fazer da cabeça dele. Então, é por conta disso que foram criados esses princípios baseados no mercado tradicional. Aí, o que a IOSCO falou? Olha, tem esses riscos que são atrelados ao mercado financeiro tradicional, mas eu enxergo outros riscos que são específicos do mercado de cripto. E esses riscos têm que ser administrados também. Que riscos são esses? Acesso dos usuários. São os usuários que sozinho fazem todas as transações. Então, assim, esse acesso tem que ser simples, fácil, informado. Esses usuários, eles têm que saber o que eles estão fazendo, tem que ter suitability. Vocês sabem o que é suitability? Suitability é o seguinte: esse cara que vocês estão aceitando na plataforma como investidor, ele sabe o que é cripto? Ele tem consciência do que é um investimento em cripto? Ele pode investir em cripto? Será que ele tem patrimônio suficiente para fazer um investimento tão arriscado assim? Sabe quando a gente vai fazer investimento no banco, eles não fazem um questionário de suitability? Para saber no que eu vou me enquadrar. Porque, senão, sabe o que acontece? Você tem um idoso que pega toda a aposentadoria dele e põe em cripto. Aí, quando a exchange quebra, por exemplo, e a cripto dele fica parada, ele se desespera porque ele fala que todo o dinheiro da vida dele estava naquela exchange. Vocês acham que uma pessoa tem que pegar todo o dinheiro da vida dela e colocar em cripto? Parece óbvio que não. Isso é suitability. É saber se aquela pessoa está pronta para fazer aquele investimento. Essa é a preocupação da IOSCO. Proteger o investidor. Se ele tem toda a informação necessária para fazer aquele investimento. Proteção dos criptoativos dos usuários. Aquela empresa, ela tem... ela faz um controle interno dentro da empresa para separar quanto de cripto é de cada cliente? Porque isso precisa de contas gráficas internas. Porque quando a cripto entra dentro da exchange, vira tudo um bolo só. Será que ela realmente está fazendo a proteção das criptos individualmente de cada cliente? Ela tem esse controle? Vocês podem ter certeza. Tem exchange que não tem.
Recursos financeiros, ela precisa ter dinheiro, um mínimo. Porque se ela tiver um probleminha, ela tem que ter dinheiro para pagar. Então, assim, tem que ter um mínimo de capital. Né? Toda empresa tem que ter. Então, a exchange também tem. Ah, mas é um mercado novo, a gente precisa estimular. Ah, a gente precisa estimular, mas está lidando com dinheiro de terceiro. Tem que ter pelo menos o suficiente para devolver. Se acontecer alguma coisa. Identificação e gerenciamento de conflito de interesse. O mocinho que faz as aplicações dos clientes em cripto ou que está fazendo as transações, ele passa metade do dia dele fazendo operação pessoal para ele, ao invés de fazer operação para o cliente? Isso é um conflito de interesse. Em geral, quem opera essas transações para os clientes dentro de uma empresa não pode fazer a operação pessoal para ele. Será que isso está sendo gerenciado dentro da empresa? Conflito de interesse? Eu já vi empresa que tinha um mega desvio de conflito de interesses dentro, porque a pessoa que era responsável por fazer as aplicações passava a maior parte do tempo fazendo aplicações para ela pessoalmente. E engraçado que as dele dava muito mais lucro do que aqueles que ele fazia para os clientes. Isso é conflito de interesse. Para o mercado tradicional, tem uma regra gigantesca para evitar conflito de interesses em quem trabalha nessa área. Para cripto tem? Zero. Zero. Transparência do funcionamento da plataforma. A maioria das pessoas não sabe como é que a plataforma que elas operam funciona, porque não tem regra para isso. Integridade do mercado, incluindo as regras que regem a negociação na plataforma, como essas regras são monitoradas e aplicadas. Era o que eu estava falando sobre spoofing, sobre front running. Tem muita exchange que não tem regra nenhuma sobre esses procedimentos, mas tem exchanges que já tem, está lá nos termos de uso. São transações de forma irregular, por exemplo, manipular uma transação. Você joga um valor, uma transação num valor lá em cima para você subir o valor do mercado e depois você vai lá, compra naquele valor, você manipulou o mercado para subir o valor de uma moeda artificialmente. É isso que é. Então, você manipulou o mercado para fazer uma transação. No mercado tradicional, isso já está definido, que você não pode manipular o mercado. No mercado de cripto, não está. Então, o que você tem hoje muito no mercado de cripto? Manipulação do book. Para quê? Para você se beneficiar disso. E muitas vezes isso é feito com pessoas que abrem duas contas na mesma corretora, com dois e-mails diferentes. Se você for prestar atenção nos termos de uso das corretoras, sempre vai estar escrito lá, você não pode ter dois cadastros. Mas aí as pessoas burlam isso, para quê? Para fazer exatamente isso, para inflar o book e depois se beneficiar desse tipo de transação. E ainda não tem regra para isso no mercado de cripto. E isso acontece muito. Dinâmica de preços. Como é feita a formação de preços da moeda no mercado de cripto? Hoje, como não tem regra para isso, o que acontece? Você tem muita manipulação de mercado. Por isso que a gente vê tanta notícia, por exemplo, de que baleias mexem no mercado. Porque como elas têm volume, elas conseguem manipular o mercado da forma como elas querem. O mercado ele não pode ser manipulável dessa forma por grandes players. E o mercado de cripto ainda é muito manipulável. Principalmente porque não existem essas regras de formação de preço para esse tipo de mercado. Ainda é o Velho Oeste. Basicamente, o mercado de cripto hoje, principalmente no Brasil, ainda é um pouco o Velho Oeste. Tecnologia, incluindo resiliência e segurança cibernética. Hoje, as exchanges elas não têm que fazer nenhuma prova ou não existe nenhuma exigência de tecnologia mínima para mostrar que existe segurança para fazer a custódia das criptos dos usuários. E esse é a maior fragilidade desse mercado. Segurança técnica. Porque é o maior escape que a gente pode ter. Ela se transformar num pote de mel, porque ela está cheia de criptos de terceiro. Ninguém sabe quanto que está em cold wallet, quanto que está em hot wallet. Ninguém sabe qual é o tipo de proteção tecnológica que tem. Então, não existe regra para o que é exigido de tecnologia. E compensação e liquidação.
A forma como é feita a liquidação de cripto é muito diferente. São transações irreversíveis. Então, isso conta muito, a irreversibilidade das transações feitas em blockchain. Identificados esses riscos específicos, por fim, o que a IOSCO entende que é muito característico desse mercado e precisa ser observado, é que as plataformas digitais atuam 24/7, porque o blockchain não tem horário. Então, as transações acontecem o tempo inteiro. Isso é uma dinâmica diferente. O mercado tradicional não funciona 24/7. O mercado de cripto funciona. E as plataformas digitais, elas atuam globalmente. Ou, pelo menos, elas se propõem a atuar globalmente. Então, isso também causa, traz características diferentes para esse mercado. Por isso, é muito importante existir uma comunicação fácil e rápida entre os reguladores, para evitar arbitragem regulatória. O que é arbitragem regulatória? Foi uma coisa que a gente viu muito no começo do mercado de cripto. Ah, vou montar minha empresa na Estônia. Vou montar minha empresa na Suíça, para fugir da regulamentação. Por isso que a ideia é, cada vez mais, a regulamentação ser igual. Então, essas regras da IOSCO, muito provavelmente, vão ser acolhidas pelo Brasil. Por quê? Porque o Brasil faz parte da IOSCO. Aliás, o Brasil já foi da diretoria da IOSCO. Então, muito provavelmente, o Brasil vai acolher essas regras no futuro. Quando que vai ser esse futuro, a gente não sabe, mas, assim, muito provavelmente vai rolar, porque o Brasil é signatário, participa da IOSCO e já foi presidente. Então, já foi da diretoria. Então, o Brasil se sente meio que, assim, na obrigatoriedade de acolher essas regras. Então, cada vez mais, as regulamentações elas vão ser globais, baseadas em acordo. Então, não vai rolar mais esse negócio de arbitragem regulatória. Vou abrir minha empresa na Estônia, vou abrir minha empresa na Suíça. Por quê? Porque Suíça e Estônia, a gente vai estar todo mundo no mesmo acordo. Todo mundo faz parte da IOSCO. Todo mundo faz parte do GAF. Então, não vai rolar mais muito esse negócio de arbitragem regulatória. Rola para outras coisas, principalmente para a parte tributária. Isso sim. Mas não para esse tipo de regulamentação. Com isso, eu quero dizer que o mercado de cripto, a gente não vai estar fora do Bitcoin por conta disso daqui. O Bitcoin vai continuar existindo. Por quê? Porque se a gente recebe por prestação de serviço em Bitcoin, por exemplo, a gente não precisa de uma exchange. O Bitcoin não precisa de exchange para existir. A exchange, ela é sempre um caminho para a gente ter uma relação segura na hora de fazer a troca de real por cripto. Mas o mundo cripto não precisa das exchanges para existir. Então, assim, se isso assusta, acho que não. Por quê? Porque isso daqui torna o mercado mais sério. Porque sem isso daqui, a gente viu que o mercado ficou uma baderna. Mas para quem não quer lidar com isso daqui, não tem problema. O Bitcoin vai continuar existindo. Porque ninguém precisa de uma exchange. Ninguém precisa de uma empresa de investimento em cripto. Porque quem presta atenção só no valor do Bitcoin, não sabe o valor que o Bitcoin tem. Então, assim, essa entrada no mundo cripto, ela pode ser mais fácil através dos intermediários. Mas, gente, eles são os intermediários ainda. A gente não quer desintermediar? Existem formas. Então, se a gente quer fugir dessa burocracia toda, que muitas pessoas consideram burocracia, e eu acho que isso daqui protege muita gente, muito investidor, pode fugir. Vamos direto para o descentralizado, para o mundo do Bitcoin lá dentro. A gente não precisa, quando a gente já está todo mundo em Bitcoin, a gente não vai precisar do intermediário. Mas se a gente quer contar com o intermediário, ele tem que agir direito. Porque senão, o mercado inteiro é prejudicado. Bom, eu deixei o QR Code aqui das mídias sociais. A gente tem bastante material, artigo, vídeo. E quem quiser tirar alguma dúvida, pode entrar em contato comigo por essas vias de contato. Tá bom? Obrigada. E é isso.